Hoje eu vou fazer primeiro dia de live. Tô muito feliz. É a roda, não tava fazendo com a gente, né, pai? O pai tá filmando. Você vai fazer o slime com a mamãe. Primeira coisa que a gente vai precisar é colocar o Aventurar. Certinho. Pra não grudar na Opa! Ai, eu tô muito fofinha. fofinha. Vamos lá. Não. Deixa bem fixado e vamos preparar os ingredientes. Primeiro uma bacia. A outra bacia fazer outro vai ajudar, né? Vamos fazer só um. Então vamos lá. Pegar os ingredientes no slime. Outra coisa, gente. Gente, primeiro a gente vai precisar da cola. Cola, que mais? Depois Um ingrediente rosa. a tinta. O glitter pra dar um brilho. Mostra lá pro pessoal. E o fixador. Primeiro colocar cola. Ai, que duro. Ai, tá duro. Força, aperta. Na minha dura tá duro. Nossa! Deu Pronto, depois da cola, o que vai? Aí você escolhe a cor. Rosa. Vai lá, pega o rosa. Peraí que tem mais cola aqui ainda. Rosa. Vamos lá. Só um pouquinho? Segura com essa mão. Isso. Que bonito. É mais um pouquinho? Quer? Peraí. Aí. Que bonito. Bem rosa. Bonito, sexual. Muito bonito. Vai, mistura bem. Mistura bem. Isso. Aê. Ai, foi glitter na sua mão. Mistura bem. Agora vai o que, Lelê? Secador. Vamos pegar aqui a pipeta e fixa bem. O segredo do slime bom é bastante Misturar. Uau, minha mãe tá ajudando. Olha que lindo que tá ficando. Vai ficar bem gelado e bem legal. Ih, já ficou pronto, será? Já, né? Ó. Olha que meleca. Agora eu peço de mexer com a mão. Sai barulho desse! Cadê o glitter? Tem que colocar mais o glitter. Olha o glitter! Olha! Já tem mamãe pra fazer glitter! Deixa eu ver como ficou. Nossa! ficou bom, hein? Deu certo? Deu, pessoal. Deu certo. Tá brincando com a mãozinha. Tá, deixa eu fazer. Vai brincando lá pro pessoal ver que você tá brincando.
Ai, grudou. Ih, quen. Não deu. Errou! Não deu certo. A cara da tua mãe. Ai, que legal! Que legal! Pessoal, hoje eu fiz lá e rosa. Deu certo finalmente, né? Só não deu certo a bolha, mas deu certo o slime. E se você gostou desse vídeo, Deixa o like, inscreve no canal, compartilhar e beijinho. Até o próximo vídeo. Ei! vai mãe, faz junto.